Sim, isso é um tênis, e pode servir para corrida se você estiver preparado para esse tipo de corrida. Um dos tênis mais incomuns da história desse quadro depois da vinheta. E amiguinhos, amiguinhas, tudo maravilha, tudo beleza. Hoje é dia de primeiras impressões, dia de testar produtos e quando tem um negócio diferentoso é mais legal ainda. Hoje eu vou falar para vocês desse calçado da marca Fote, uma marca que possivelmente vocês nunca ouviram falar e eu vou explicar um pouquinho da história por trás desse review. Eu vi esse calçado pela primeira vez com o Kay do canal Kayando. É, eu vi o Kay que gosta de fazer umas experiências, uns negócios diferentes, e ele estava mostrando esse tênis como um tênis barefoot, ele até falava um tênis barefoot mais bonito do que a galera costuma apresentar aí no mercado, o que que é a corrida barefoot? É uma corrida com a sensação de você correr descalço. São calçados que você realmente, ele não apresenta quase que nenhuma interferência na sua corrida, no, no movimento é, da estrutura dos seus pés. Então, é, tem uma linha toda de corredores mais... É, eu naturalistas ou minimalistas, enfim, a corrida descalço, que pregam a corrida descalço como tudo o que você precisa para atrelar, desde performance até a prevenção de lesões. Essas pessoas defendem que é, essa linha de pensamento da corrida defende que os tênis eles acabaram tirando muitas das funções de arco plantar, tudo que seu pé. Tem tudo de perfeito para executar, que é o movimento da corrida, lá da nossa corrida ancestral. É, os tênis foram tirando essa capacidade, colocando material de entressola, de amortecimento e aumentando com isso a instabilidade e o risco de lesão. Então, essas pessoas que todo mundo já correu em São Paulo já viu alguns malucos lá correndo descalço mesmo, mas tem uma. Vertente um pouquinho menos chiita que coloca uma sola embaixo do teu pé. E é mais ou menos o espírito deste calçado aqui da marca FOTE. Eu vou falar das características dele de perto, mas foi muito legal porque eu entrei em contato com a marca, falei que queria mostrar é, esse tipo de calçado diferente, gostaria de experimentar para falar da minha experiência. Não sou um corredor de barefoot, é, sou um corredor que aprendeu a correr e desde o começo usa calçados com entressola, mas fiquei muito curioso para treinar, fazer alguns treinos com esse tênis, certo? A marca mesmo é explícita, aliás, eu coloco na descrição aqui, caso você se interesse em comprar, você pode comprar pelo link na descrição, mas a própria marca, um dos criadores da marca, um dos fundadores dessa startup, eu conversei com ele bastante pelo Instagram e ele falou: "Este ainda não é o nosso modelo para corrida. Embora algumas pessoas possam se sentir à vontade para correr com esse tênis, ele ainda não é aquele modelo nosso para corrida. Ele é um modelo para dia a dia que eventualmente as pessoas preparadas podem usar para correr. E eles mesmos falaram: não saia que nenhum maluco. Comprando esse tênis, é, modinha por modinha e saindo correndo igual um louco. Já existiram empresas de barefoot, por exemplo, na Europa, que nesse movimento tem as modinhas da corrida. Né? Uma hora é maximalista, outra hora é minimalista, mas tem é, empresas que é, quiseram surfar nessa onda da modinha da corrida barefoot. Muita gente comprou, muita gente usou. E muitos corredores que não estavam preparados, que não fizeram uma transição gradativa, começaram a usar ele no dia a dia, para andar na rua, depois tentar um trotinho na esteira, depois fazer pequenos treinos na rua. Algumas pessoas queimaram essa etapa de transição, foram para os tênis barefoot e acabaram se lesionando. Isso os próprios é, fundadores aqui da FOT conversando comigo. Então eles não querem queimar essa etapa. Então, este é um modelo casual, dia a dia, que eventualmente também pode ser usado para corrida, é, se você estiver preparado para isso, tá bom? É necessária uma transição. A própria FOT é, prega esta transição. Eu comecei a usar ele no dia a dia. Quando você põe. E aí eu posso te falar, ele é. Delicioso nos pés, é, uma, é muito boa a sensação de você usar esse tênis no seu dia a dia. Eu, para vocês terem uma ideia, eu tenho moto e a troca da marcha da moto acontece no pé. Se você não entende nada de moto e você, eu conseguia sentir a, a o pedalzinho, li, o câmbio da moto nos meus pés. Quando eu estou usando um tênis normal, é, fica aquela troca, troca de marcha seca, né? Eu não, não tenho tato nos pés. Com esse aqui eu senti até aquele pedalzinho. Se você pisa numa pedrinha, você sente ele. Então ele protege, ele tem um solado que vai proteger o teu pé, mas ele realmente quer deixar a sensação de você sentir a textura de onde você está pisando. Você vai conseguir sentir aquelas pedrinhas e ondulações do asfalto. Acho que eu nunca dei uma introdução tão grande num tênis, mas é que realmente é um negócio diferenciado é, e é importante que você não vá no embalo das modinhas, beleza? Vou mostrar de perto esse tênis que já dá pra ver, tem drop zero. Não tem diferença nenhuma daqui pra trás, aqui para frente. É pé no chão mesmo. Olha, esse possivelmente vai ser o tênis que eu vou gastar menos tempo mostrando ele aqui de perto, porque ele é um tênis realmente simplificado, desenrolado e. Tem pouco para falar, na verdade, porque ele não tem frescuras tecnológicas. Marca Fote FIT OF TOMORROW, pés do amanhã, né? Ele é um tênis... O que, que você achou do visual? Eu achei um tênis minimalista, legal. Ele é feito aqui num mesh extremamente elástico. O lance aqui é fazer o teu pé trabalhar. Olha que legal. É realmente uma meia consolado. Eu achei o visual, me agradou o visual. Eu usei sem medo de ser feliz. Um tênis bem minimalista. Extremamente confortável para você usar assim no dia a dia, tem uma alcinha para vestir, não tem, esqueça aqui, é clipe de contraforte, queijo de suporte, ele basicamente não tem nada, ele realmente não tem nada. Aqui, basicamente, é uma palmilha, um solado de borracha extremamente simples, mas que apesar de eu usar bastante aí em algumas corridinhas, mas principalmente no dia a dia eu estou usando esse calçado há mais de um mês sem trégua ele não fez nada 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 no solado então ele é um emborrachado aqui preparado para durar embora ele seja branco né a gente esteja acostumado a ver aqueles solados com borracha injetada preta que aparentemente dão uma sensação de maior durabilidade esse tênis aqui ele tem uma borracha bem firme aqui né? É como se fosse uma palmilha realmente, mas eu acho que vai durar bastante. E flexibilidade é total, né? porque é só a borracha realmente. A amarração dele aqui tem só uma, uma peça plástica aqui que são os ilhoses para passar aqui os buraquinhos. Certo? Ele tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ilhoses, que é mais do que a média. Aqui, como eu mostrei no toolbox, extremamente fresquinho, arejado. Aqui é totalmente ventilado, ó. Muito confortável mesmo. Aqui, clipe, é, clipe de contraforte não existe. Colar do tênis é simplesmente o tecido. Esqueça, não tem nada aqui, não tem nada de espuma nem nada disso. Uma palmilha que sai, certo? A palmilha dele é solta, e aqui a língua também. Ela não é presa ao à frente do tênis aqui, ela fica presa realmente só. Pelo cadarço aqui, tem um passador no meio da língua que segura a língua no lugar. A língua é super larga, então ela realmente envolve o seu pé inteiro, ela não fica mexendo no pé. E não tem mais nada para mostrar de perto. O tênis é extremamente simples, porque é essa a proposta. Miguinhos, amiguinhas, a minha percepção e como foi a minha aclimatação a esse tênis. Me vejo correndo meias maratonas, maratonas ou mesmo provas de 10K. Por enquanto não. Eu fiz realmente pequenos treinos, comecei andando com ele no dia a dia. Quando eu pus nos pés, eu não tirei mais. Eu fiquei assim 15 dias só andando com os tênis. Eu adorei para tudo, para fazer as coisas do dia a dia. Então, para esse fim eu já indico para qualquer pessoa. É muito delicioso mesmo você usar ele no dia a dia, teus pés, é realmente você sente que o que você precisa tá nos seus pés. É, quando você vai para a corrida aí a mudança é drástica eu comecei em esteira porque eu achei que é, o próprio amortecimento ali da esteira e tal ia recrutar menos ia ser uma transição mais leve quando você começa a correr na esteira eu sou um corredor que corre com calcanhar eu aterrizo com o calcanhar não dá não dá quando você começa a bater o calcanhar a batida é tão seca pela falta de estrutura e pela falta de material de entressola aqui atrás que se torna desconfortável e naturalmente você começa a buscar uma corrida de médio pé ou de antepé é por que que é tão legal você de repente mesclar um calçado desse ainda que de forma de transição e corridas muito leves com o calçado normal, porque você pode, gradativamente, ir buscando um novo padrão de pisada. Buscando, de repente, essa pisada de médio pé, até o ponto dela ficar algo natural para você. Não dá, assim como você... faz um teste, pega um gramado e tenta correr descalço. Você não consegue aterrissar com o calcanhar, porque a batida é muito seca. Você começa a migrar para esse médio pé, para o antepé. É a mesma coisa com isso. Então comecei a fazer alguns trotinhos em esteira, até 5K consegui fazer uma boa na esteira, é, adequando o meu tipo de passada. E fiquei feliz com essa sensação de que eu estava pisando e descobrindo partes do pé que eu não uso no dia a dia com tênis com entressola alta. Quando eu fui para o asfalto, fiz é, corridinhas de até 3K. É, caminhadas com corridinhas, com trotinho e a mesma coisa. Impossível até com o calcanhar, você busca um novo padrão indo realmente para é, um médio pé. Então é um tênis que requer realmente uma transição. Não me vejo e não sei se eu tenho ambição, porque até porque eu recebo uma infinidade de tênis aqui é, e tenho que testar esses modelos mais convencionais no dia a dia, não tenho ambição de correr descalço ou de ser um corredor barefoot mas é muito legal é, essa coisa de intercalar, essa é, coisa de deixar o seu pé mais forte, preparar, intercalar para preparar o seu pé para ter um, um pé mais fortalecido. Também tem fortalecimento para pé. Se você pegar os ortopedistas, os fisioterapeutas, eles falam da importância de um pé forte, né? Tem exercícios nesse sentido para você deixar o seu pé mais forte. E você fazer alguns treinos específicos, mesmo que você não tenha nenhuma pretensão de se tornar um corredor em tempo integral da corrida barefoot, pode ser um negócio muito legal para você intercalar. Beleza? Acho que demos uma geral. O link está na descrição. Se você se interessar, essa marca aqui, nova, que traz uma proposta nova, é sempre legal. Fote. Fit of Tomorrow. Beleza? Espero que vocês tenham gostado desse review diferentoso. E é nóis. Beijo nas crianças, Jesus no coração. Tchau.